E aí, galera do Filmou, vamos falar de trailer! Thaís de Lima, mais uma semana, mais três trailers pra gente comentar hoje. É, essa semana temos duas animações, que acho que a galera que realmente tá afim de assistir essas daí. Por quê? Eu achei bonitinho pra caramba. Eu achei muito bonitinho também. É muito bonitinho e você já vê que a história não é rasa, tem uma profundidade nas duas. Mas vamos aí, né? Vamos assistir. Além disso, um dos filmes mais esperados também, que saiu o trailer essa semana, sim, né? Temos o nosso top de legal. Mas nada bate Mulher Maravilha daqui, esse ano aí já acabou. Concordo, Mulher Maravilha. Já fecha o ano. Já fecha o ano, mas temos aí também mais um da Marvel. Chegando. Mas antes disso, temos que falar para as pessoas fazerem o quê, Thaís? Vamos ver tudo. Claro, se inscreva no canal, dê aquele like, já começa a comentar aqui os trailers que você gostou, que não gostou. E é isso aí. Se a gente esqueceu algum trailer, obviamente diga também. Pô, vocês não comentaram tal trailer, porque de novo, saiu outro trailer do Transformers. Nossa, ninguém aguenta mais. Eles estão tipo lançando um por semana, sabe? Não, então não, a gente resolveu, a gente vai ignorar o trailer do Transformers. Ok, vamos lá, o primeiro então? Primeiro trailer. O Touro Ferdinando. Eu não sei se você chegou a ver isso, mas quando eu era criança, então talvez você provavelmente não tenha visto pela diversa idade, mas pode ter passado várias vezes, não sei. Sim. Tinha uma animação, tinha um desenho animado, que era de um touro, que era um touro covarde, que era o Touro Ferdinando. Eu não faço ideia se esse filme é por conta dessa mesma pegada, se é só uma homenagem, nada a ver, mas eu achei muito legal na hora que eu vi o nome Touro Ferdinando. Bom, eu já gostei do filme, porque eu acho que eu acho que vai focar muito naquela parada de tipo assim, velho, eu não boto os tourinhos pra brigar. Ah, sim, tem toda uma história, assim, uma moral por trás disso, de cuidar bem dos animais e tal, papai, eu achei legal. E eu achei interessante, assim, eu gosto muito do estilo de animação da Fox. A Fox, ela tem um design de personagens que eu acho muito legal. E esse touro, eu achei sensacional, cara. E ver a companhia dele, sim, e ele crescer, porra, sim, eu tô muito, muito empolgado, assim. Sim, sim, sim. Eu sei que eu fico empolgado com tudo, tá? Mas eu achei muito bonitinho. Não, esse tá legal, esse tá muito legal. Aí, eu falei que eu lembrei do negócio do desenho pelo seguinte, aquela cena que ele senta ali na abelha e sai louco, é uma parada que era o desenho. O Touro Ferdinando era o touro que ele era todo bonzinho, nada acontecia com ele, até um belo dia em que uma abelha pica ele e ele sai louco, ser, destruindo tudo. Então, eu acho que é a mesma referência, assim. É a mesma história, então. Mas aí tem uma historinha maior nesse caso, né? Porque era um touro bonzinho, que aí levou ele pra, tipo, uma fazenda de touros pra se tornar um touro que vai fazer tourada e tal, mas ele só quer voltar pra dona dele. Sim, sim. Ele poderia ser um cachorro, não deve ser um touro. Mas ser um touro é que é diferente, é que é legal. É. Nossa, e esses cavalos são muito bons. Cavalo com sotaque alemão. É muito massa. Eu gostei também dos... os ouriços, é ouriço, né? É, uma parte é pra ser, a gente é ouriço, não é? É, exatamente isso. Eu achei muito legal os ouriços, eu já tô interessado nesse universo de personagens montados, assim. Sim. Que animação, na verdade, é essa, que você acaba tendendo a gostar mais dos coadjuvantes do que do personagem principal, porque os coadjuvantes são mais engraçados, mais falhos, sei lá. Que é um touro, velho. Imagina a cena louca de você estar de boas ali, um touro para do seu lado. Você é do interior também, né, Thaís? Eu sou. Você já tomou corrida de touro, assim, de vaca, de boi? Não. Não, nunca? Cara. Não, eu nem chego perto, cara. Eu nem já passei por uma parada dessa uma vez, que foi extremamente traumatizante. Assim, eu sou do interior também, e tinha uma... A saída da minha escola... Tinha uma entrada, assim, que não era uma entrada, mas tinha uma fazenda que ficava no final da rua e, eventualmente, eles passavam com touros naquela rua. Não só touro, vaca, todo mundo. E sempre eram uns horários meio nada a ver, assim. Então, nunca pegava pra sair da escola. E aí, se a gente tava saindo da escola, vinha aquele bando de boi e vaca correndo. Você sabe que eu não sou a pessoa mais atlética do mundo, né? Você tem consciência. Eu nunca fui a pessoa mais atlética do mundo. Mas naquele dia foi uma tal de uma correria, todo mundo entrando nas casas e fechando. Eu consegui pular por uma janela, não me pergunte como. Caí lá dentro. De sobrevivência. Caí lá dentro, tipo, dando cambalhota, entendeu? Pra poder não rolar. Mas foi legal, foi louco. Mas ok, vamos falar de outro filme agora. Outra animação. Bom, vamos lá. Agora da Pixar. Então vamos lá. Coco, da Pixar Animation Studios. Once every year,
Bom, me falaram aí. Me falaram, né? Alguém falou pra você. É, que esse filme, as pessoas estão cogitando que é um spin-off do The Book of Life, uma animação. É, eu acho que aqui no Brasil chama Festa no Céu. Não faço ideia, assim. Nunca vi esse filme. Então, eu vi na época, a galera curtiu muito no filme, tem, sei lá, mais de 4 ponto alguma coisa. E mais 7 mil pessoas marcaram. Então, uhum. Tipo, foi bem qualificado, mas não foi um filme que... Popular. Assim, muitas pessoas comentaram, entendi. Mas era uma história bem relacionada, assim, a cultura. A pessoa também ia pro céu, é isso? É uma história relacionada à cultura também, acho que à cultura mexicana também. Entendi. Então, aí conta a história do moleque indo acho que conta mais, deve contar no Dia dos Mortos, né? No dia 2. O México tem, os mexicanos têm essa parada, né? Que o Dia dos Muertos é o dia que os mortos voltam à Terra para poder rever os seus antepassados, é ótimo. A sua família, quem ficou e tal. E aí tem toda a parada de homenagens e coloca tipo umas celebrações, umas comidas, eu acho, rolar isso também. No filme do James Bond, eu acho que no último filme do James Bond, começa numa cena exatamente que eu acho que era no Dia dos Muertos, que era o pessoal meio que fantasiado de caveira e tal. Então, a história desse filme é que o menino, ele faz o contrário. Ao invés dele, dos mortos irem pro mundo, ele vai pro mundo dos mortos e aí a loucura vem daí. E é um filme bonitinho. Eu achei a animação bem legal. Mas um filme pra contar, aprofundar na história de alguma cultura. Sim. Tipo, o anterior, o Ferdinando, foi da cultura espanhola e da cultura de abusados dos pobres tourinhos. Aí é da cultura dos mortos mesmo. Eu acho que existe muita criança que tem medo, né, desse dia. Então, deve ser pra desmistificar isso daí, falar que é só uma cultura e tal. Eu tô, na verdade, surpreso por abordar um tema que é um tema teoricamente pesado, né, assim. Tô falando de morte. Morte é uma coisa que a gente vê em filme infantil, assim. Então, no México não é, né, mas isso é um filme da Pixar, que é uma empresa americana que vai pro mundo inteiro. Sim. Eu não sei como é que eles vão lidar com isso, sinceramente. Parando pra imaginar, eu sei que todas as animações que a gente viu, as mais clássicas pelo menos, o fator morte tá lá, mas como um elemento motivador, sei lá, a mãe do Bambi, o pai do Simba, do Rei Leão, sabe? A gente tem elementos assim, mas dá um filme que o conceito é baseado na morte como um todo. Eu achei bem corajoso e audacioso. Só a Pixar realmente pra fazer uma parada dessa. Bom, agora vamos para o trailer final. Trailer final. Vamos falar de... Pantera Negra. Olha, igual eu falei, nada vai superar. Mulher Maravilha também acho. Mulher Maravilha foi o filme do ano, nenhum filme de herói será tão bom. Então eu já assisti assim, ai que bosta, tá ligado o trailer? Falei assim, mas beleza. Então vamos para o trailer de Pantera Negra. Pantera Negra, olha. Você percebeu uma coisa nessa cena? Que quem tá aí é o Bilbo Baggins e o Smeagol. Bilbo Baggins. É o reencontro do Bilbo Bolseiro e do Smeagol. Achei muito legal esse. Olha, olha esse gente. Será que foi de propósito essa porra? Não é possível não ser de propósito. Não sei. Eu sei que é meio tensa. E o cara, né, o Smeagol, ele faz o Garra Sônica, que é um dos... Eu não vou dizer o único, mas é um dos principais ou mais icônicos vilões que combateram o Pantera Negra. Ele foi apresentado no filme do Capitão América, se eu não me engano, no Guerra Civil. Que é quando ele é apresentado, ele é o cara que está contrabandeando as paradas, quando os caras entram lá no barco. Eu acho, mas pode ter sido, não, eu acho que foi no Vingadores 2, parou pra pensar agora. Eu não me lembro em que momento ele apareceu. Acho que pode ser Vingadores 2. É, não lembro. Ele será o vilão agora e tá sem um braço. Então vai ser o vilão que vai ser o Garra Sônica, que vai colocar uma garra na mão e tal. Então, interessante. Bom, esse filme, assim... Você não se empolgou? Você tá falando de um jeito tão assim e tal? Não, não bateu onda pra você? Não bateu a onda, cara. Mas,
o Pantera Negra apareceu em Guerra Civil? Guerra Civil. Então, as cenas dele foi muito legal. Sim, todas. Pra mim ele foi... Não, não foi a melhor coisa que teve Homem-Aranha em Guerra Civil. É. Ele foi a segunda melhor coisa em Guerra Civil. Sim, sim. Eu acho que essas cenas, assim, que ele pula e faz uns parkour, vai ser legal pra caralho. mas, assim... Sabe, a sensação é que é, tipo, mais do mesmo, saca? Ah, mas... Assim, vão me acusar de ser decenalta, o que eu de fato sou. Mas os filmes da Marvel, eles são mais do mesmo, entendeu? Eles têm uma formulazinha que se repete, que funciona. Isso não é ruim, porque se fosse um erro, eles estavam ganhando milhões. Não estaria. Mas é uma formulazinha e são aqueles filmes que tendem a ser até esquecíveis. A gente estava aqui tentando lembrar quando o Garra Sônica apareceu, se foi em Vingadores 2 ou em Guerra Civil, ou quando o Pantera Negra apareceu, porque... A gente vê o filme, é muito divertido, mas quando sai, não necessariamente fica. Exato. Mas eu tenho uma coisa, tem duas coisas que eu acho legal no Pantera Negra, e aí dos quadrinhos, eu acho que no filme isso vai ser explorado também. A primeira coisa é que eu tô falando de um cara que ele é um herói, um super-herói, mas ele também é o rei de um país. Sim. Então deve ter uma parada política por trás dessa questão toda dele como herói. Sim. Isso por si só já é um negócio interessante. É, a meu ver, ele é rico, mas ele é, ao mesmo tempo, ele é um governante. Ele é um herói, tem a sociedade com o povo de mais de uma maneira. E outra é a questão da inclusão, assim, mas de todos os personagens do filme, que a gente vê pelo menos no trailer, a exceção do vilão, todos eles são negros. O que faz sentido, já que o filme Sim. se passa na África. Estranho seria se não fossem, na verdade. Uhum. Então, isso eu achei interessante também como uma questão de mostrar personagens fortes, personagens bons, personagens heróicos para toda uma nova geração que não tá necessariamente acostumada com isso. Até porque Mulher Maravilha. Mas Mulher Maravilha é melhor. Super-heroína, eu acho que Mulher Maravilha é melhor. Né? Eu acho que então, ela vai ser a quebra melhor. Do, tipo, não é um homem branco forte que tá Exatamente lutando. Isso. A gente teve uma mulher branca forte, agora teremos um homem negro forte. É isso aí. Acho super interessante. Mas eu também concordo com você que a Mulher Maravilha certamente foi ou é melhor do que será o Pantera Negra. Eu não tô com essa empolgação toda. Eu achei o trailer muito bonito, eu achei as cenas da África muito bonitas, sim, sim. Mas nada no trailer fez aquela coisa assim, caramba, caralho, eu quero muito ver esse filme. Já quero comprar o ingresso. É, não, não teve. Não bateu essa onda. Tudo bem, é um teaser, então não revelaram nada demais, pode ser que isso vá mudando com o tempo. Sim. Eu vou assistir de qualquer maneira, porque eu sou fã de quadrinhos. Se for baseado em quadrinhos, eu vou assistir, não tem como escapar disso. Mas ainda não deu aquela onda. Vamos assim. Ver se sai mais algo mais empolgante, e a gente fala aqui novamente, né? Então, se esqueceu de algum trailer, comente aqui. Se você gostou de mais alguma coisa, comente também. Se você quer reclamar com a gente, porque nós não estamos empolgados com Pantera Negra, fique à vontade. É isso, faz parte. É, tá? É isso aí. E até semana que vem, galera. Valeu. Tchau.